seguro um pergunta hop válido no momento na aqui maneira ma mencionar o rato passar cobiaro de Aruba tem que cumprir que norma que o estipulado de lei e laft tem essa aqui artigo 23 verdade tá brinda a possibilidade para desviar de norma aqui em caso é país em questão está Aruba aí assumir se confrontar com crise nós está base está deal com vasta crise, no mesmo momento, nós temos que dizer que a crise financeira que nós heredamos, logicamente, nós temos que dizer que a crise de Venezuela, que arriba um mês, está uma crise também com nós como país chiquito, temos que van op, tur é ilegal, que alaga a Venezuela, que também pede asilo político na Aruba, que também tem uma crise arriba um mês, agora nós temos que confrontar com outra crise, com envergadura e um impacto hope grave para nós economia e nossas finanças público e me da querer país Holanda também me se tem consideração com essa situação que por bem para nós me dá um exemplo aqui por exemplo na América presidente Trump faz um apelação e ele pede fundo adicional na Congresso americano ele pede 2.5 bilhão de dólares para poder que crise de corona e nada uma aprovação para 8.5 bilhão de dólares. Aqui está dizendo que nós temos impressão com sério a situação aqui está e muita querer essa aqui está um argumento válido com nós como país Aruba por desviar de norma na aqui, seguro nós como governo, em todo caso, a meu ministro, lo faz uma petição no Parlamento de Aruba também para acabar começar com o processo para nós começar a desviar de norma para somente não querer, lo está justo para ter nós mesmos na norma de um surplus de 45 milhões, mientras nós temos uma quantidade de crise simultaneamente. Que está aqui, está feito o artigo 23 aqui, caminho da Bahia é possibilidade para desviar de lei, verdade? Nós temos que cumprir com a lei, esse aí nós estamos a citar também, nós apresentamos um pressuposto, caminho nós estamos a cumprir com a norma, mas está aqui da circunstância, não, com nenhum gente no mundo por antecipar e fazer, e pensei que está pedi ao Parlamento de Europa para nós começar o processo para fazer uma petição no governo holandês também. Nós, como governo, também começamos a conversação aqui para, de forma aqui, desviar de lei aqui, fazendo uso do artigo 23.